seguir, em Cristo eu posso vencer. Coração precisa de abrigo e de luz, que só no Senhor posso ver. Eu posso ver no cheiro da flor, nas coisas do amor. Ele quer nos ensinar que a chave pra vida nunca está perdida. Responda que eu vou perguntar, eu vou perguntar. O que é que eu sou?